Olá pessoal, César Teles Viagem 1, esse é o nome do canal. Então pessoal, hoje eu vim até a localidade de Santa Rita, né? Aqui na Serra de Santa Rita. Pois é, a gente chegou aqui, né, na casa da Dona Nil, que é uma senhora que mora aqui, né? Que ela é da família do seu Valci, é prima. Olha só o urucum aqui, ó. O urucum aqui já tá vermelhinho, né? Ele tá bastante carregado, ó. É isso? E aqui ele já até ficou maduro, já até caiu semente. Mas nós estamos aqui na casa da Dona Nil, da senhora, que ela cultiva plantas, né? Olha só que pé de árvore esse aqui, ó. Cheio de abelha, não sei que tipo é. Não conheço esse pé de árvore. Se vocês conhecer, vocês vão aí e comentem, tá bom? Não conheço. Pois tá aqui, a casinha dela fica em cima da serra da Santa Rita. Certo? E tá aqui, vou mostrar aqui, né, o cantinho dela. Ó, vocês veem muita planta que tem aqui, muito bonito. Eu fiquei encantado com tanta coisa, né? Olha só que maravilha aqui, ó, essa rosa. Coisa linda, linda, linda. Ó, então aqui é o cantinho dela, da Dona Nil. Ela tá com seu Valci, né? E aqui é a senhora, né, a Dona Nil. E ela cultiva as plantas, que nem eu falei. E mostra aí um pouquinho, dona Nil, pra gente aí, né? As flores aí Aquela mostram. que a senhora tava mostrando. Conheço de aí pelo nome. Bota um. É assim, eu gosto muito de planta, né? Então é assim, eu vou começar mostrando Mostra umas duas assim. aí pra nós aí, só pra ter uma. Eu gosto de begônias, viu? E ela sabe o nome de cada Toda uma, planta que viu? dá flor, eu gosto. Também gosto dessa folhagem. Então eu gosto dessa que se chama azulzinha, Olha que coisa linda, né? né? Gosto dessa que se chama jade. Certo. Nessa Essa aqui é a que Jade, né? essa se chama Jade. A novela da Jade. Então vem essa outra que é também um estilo de begônia. Gente, Certo. plantei numa panela, tá? De barro. Olha que maravilha, viu? Eu reciclo tudo. Então tem essa outra begônia. E até reciclado, né? Até ajuda a natureza, né? Ela tá um pouco sofrida, mas é devido ter chovido demais. Muita planta. Aquela vermelha é qual? Achei lindo ela. Essa daqui? Sim. Essa é uma qualidade de. Não lembro muito o nome, mas eu tenho várias espécies dela. Ó, como ela é Foi uma bonita. amiga que me deu, ela floresceu muito. Essa também tá bonita. Essa outra aqui é a mesma, né? Tá, aquela e essa são iguais, só mudam as cores, Olha ó. a cor dessa São planta. beijinho paulistas. Eu comecei, eu tinha várias, mas aí como choveu muito. Ali tá bonito, olha, ó só. Eu gosto. Tá Né? meio. É tudo ali no cantinho, ali é uma decoração. Ficou lindo, né? Ficou, pois é. Ficou ali Aí aqui eu gosto dessas Muito bonito. também. Minhas rosas estão um pouco sofridas porque choveu Olha muito. só. Isso é uma margarida, né? Aí tem, só cada uma tem um nome, né? Linda ela. Gosto dessa. Também gosto, como falei, gosto da folhagem, né? Tem esses beijinho paulista aqui, como eu tenho várias Ah, é cores. linda, né? Eu gosto. E também Olha aí. Olha a gosto de cor, fazer pessoal. muitas mudas, né? Essa daqui tá muito bonita também. Pois é, ó. Essa não está nem com mês, que eu mudei ela para cá, porque eu gosto da folhagem, né? E ela também solta uma pequena florzinha no final. Dona Nil, queria perguntar aqui para a senhora sobre o seu Instagram, né? Para as pessoas lhe acompanhar, para a pessoa ver aí aqui o seu cultivo dessas plantas, né? Pois é, Pode falar aquele mesmo que você falou. O meu Instagram é meu cantinho. Pronto, só esse, É né? meu Entra cantinho. lá, né? E pede. Isso mesmo, meu cantinho. Aí vai acessar, vai ver minhas coisas. Eu não tenho muita coisa por conta que eu tinha outro e era mais, né? Que era cantinho da Nil, ele ainda está instalado, mas eu não estou conseguindo acessar. Alguma coisa aconteceu. Pronto. Tem essa Olha que também linda que eu essa aqui. comecei, gostei dela, Olha, né? linda Ganhei de toda. presente, Linda, linda, mas ela linda. está sofrida devido à água que cai em cima, né? Até porque aí só pega as folhinhas. Essa eu também gosto. Vamos ali pro outro lado? Bora. Essa daqui tem duas cores. Olha, né? São duas São cores, duas cores. Um lado ela é de uma cor, da outra é mais claro. E o que eu achei muito interessante foi o rabo de Macaco, né? macaco, né? É, Pois cheio de é, aqui planta aqui, ó. são as minhas anturos.
Eu não sei cuidar muito bem, mas eu gosto. Essa foi presente que eu ganhei agora, também não sei. Gosto da folhagem. Eu achei bonita essa aqui também, dona Nunes. É antúrio também. Antúrio, né? Olha só a cor dessa planta. É antúrio. Essa é o lírio da paz, viu? Muito bonito. Lírio da paz. Essa é uma qualidade de begônia também. Ó, que maravilha. Essa é outra qualidade de begônias, porque eu gosto de planta que cultiva na sombra, né? Certo. Tem algumas que eu não sei o nome. Tipo essa, eu não sei o nome. É muita planta, viu? Mas eu gosto dela. Certo. E essa rosazinha aqui, lilás. Olha só que maravilha. Eu também gosto muito de planta, viu? Eu fico assim porque é uma maravilha, né? Fico encantado. Eu gosto dessa. Tá com mais de um ano que eu tenho ela, então ela tá colocando filhinhos e tá colocando a florzinha, viu? Uhum. E o... Cadê o rabo de... Macaco. Pronto. Vamos lá. Pois é, gente, isso aí, foi uma amiga... Só tem um, né? É, foi uma amiga que mandou pra mim e eu tô assim... Olha só o rabo de macaco. Cuidando bastante dele. Ele é um pelinho, né? É, ele cresce muito e vai ficar grande que nem esse. Esse aí é esse mesmo aqui? Não, esse, não, esse é, aqui é outra qualidade. É, mas ele não espina, ele é bem macio. Pois tá, beleza, dona Nil. Dona Nil, eu agradeço a senhora mostrou aqui a sua maravilha, o seu cultivo que você tem aqui na sua casa. Abriu as portas pra gente pra mostrar aqui na Santa Rita. Que beleza. É, como eu tava falando, as pessoas não têm o conhecimento como que é Santa Rita. Santa Rita é uma maravilha, é uma serra abençoada. É muito bom aqui. Pois, dona Nil, agradeço. Muito obrigado à senhora, tá bom? Muito obrigado mesmo. E o seu cantinho aqui, gostei demais. Então é só seguir você no Instagram, do jeito que você falou, né? Que é... É cantinho, meu cantinho. Meu cantinho, é só esse mesmo nome, né? Meu cantinho, pronto. Então é isso aí. Ei, ali ainda tem, não sei se você viu, eu tenho umas qualidades de hibisco. Ali, de papoulas, né? Que a gente chama de hibisco hoje. Aí eu queria, não sei se você já foi lá ver. Hibisco, não. Papoulas, né? Pois pronto, pois vamos lá. Vamos. Pra senhora mostrar mais um pouco. Bem que é assim. Vamos. Como é o nome dessa aqui, dona Nil? Essa é hibisco. É? Dobrada amarela. Dobrada é o nome, né? É. Olha só que coisa linda, viu? É. E aquela lilazinha ali? Não, eu acho que tá Eu ia caindo elas aqui. São dobradas, ou papoulas dobradas. Tem rosas, brancas. As papoulas, pessoal, é carregadíssima. Olha aí. Que maravilha. Quem tem essa outra. Olha a cor dessa aqui, que eu não tinha visto ainda. Pois é, você acredita. Essa chama papoula, né? É, papoula, de uma pétala, né? Olha só a branca. É, a branca, ela tá dando em cachinhos. É uma maravilha, viu? Pois é. Então, tem essa outra rosa. Eu sou apaixonada por rosas, mas as famílias me ajudam muito. Também. Né? Uhum. Elas me ajudam muito. Pois, beleza. Pois tá bom. A gente desceu aqui, ainda na casa da dona Nil, né? A gente desceu aqui para mostrar fartura de goiaba. Como a goiaba aqui, ela dá muito bem. Olha só como é que tá o chão de goiaba. O pezinho carregadíssimo de goiaba, né? Ó, muita goiaba mesmo. Olha só, pessoal. Muita goiaba. Olha o tamanho delas. Maravilha, né? Vou passar aqui pro outro lado. Aí eu vi esse pé de goiaba muito carregado. E aproveitei e vim mostrar, porque é o que eu mais gosto de fazer é isso aí, é mostrar a natureza, né? Olha só, carregado de goiaba, muita goiaba mesmo, muita goiaba. Vou mostrar outro pezinho aqui de goiaba, que é uma maravilha. Muita goiaba, viu? Olha só, pessoal, carregadíssimo. Ó, eu vou pegar um aqui para me provar. Olha só como esse pé tá. Dona Nil, a senhora disse que já é tão acostumada, né? Já comeu tanta goiaba que é bom fazer um docinho também, né? Ah, pois é. Eu não sei fazer doce de goiaba. Não sabe, porque mas aqui dá um... Mas eu fico de ver a instituição. Às vezes a gente até compra quando tá faltando, né? É, o suco é muito rico da goiaba. É, e quando tem a gente nem liga muito. Ah, dá branco. É porque tem muito. Eu vou... mais verdosinha, né? Eu vou experimentar aqui. Então é isso aí, pessoal. É pra aqui experimentar aqui a goiaba, né? Levou mais verde, ó. Ó. Ela tá passada. Ela é branquinha. Então é isso aí.
gente vê nessa outra parte aqui. Dona Nia, como é o nome dessa aqui? Essa se chama Orquídea da Terra. Olha que orquídea linda. Uma qualidade de... Olha só que maravilha, viu? Íris. Íris e... Que é o nome, né? É, íris. Ela conhece muito bem algumas. O cultivo dela aqui, viu? Pois é. Maravilha, essa, eu gostei. Essa é a coroa de Cristo, ó. Essa é muita... a coroa de Cristo, viu? É muita rosa. Coroa de Cristo. Essa eu não sei o nome. Essa, né? Não sei o nome. Tipo, as meninas vão me dando, eu vou ganhando. Tem algumas aqui que ela não tem conhecimento porque ela ganha, né? É, ela vai e troca, ganha, com dá. Com certeza, né? Uhum. Pois tá bom, Dona Nil. Tá uma maravilha. Muito obrigada. Pronto. Não. Então, pessoal, estamos aqui. Assim, porque todo mundo sabe o nome da planta por aí afora. Essa outra planta aqui, ó, ela tá me mostrando. É uma planta muito bonita e ela é de ramo, né? Ela cresce bastante, né? Bastante. É Quanto muito bonita. Quanto mais você poda, mais aqui, ó, vai soltar muita flor aqui, ó. Olha aí que coisa linda, pessoal. Tem que podar ela bem pronta pra ela sair noitadinha. Nossa, muito, muito, muita planta aqui, ó. Pega. Ó, tem até um cactus que ele dá essas plantinhas vermelhas e até fruto. Esse daí vai se gerar uma florzinha, viu? E esse cactus aqui... É o castelo, né? Olha, ela chama esse cacto daqui de castela. Devido à formação dele, ao modelo dele, ó. Sim. Muito diferenciado, né? Uhum. Muito bonito ele. Confira.